Olá amores inscritos e ainda não inscritos bem-vindos de volta ao meu canal se você ainda não me conhece eu sou a Suzy e no vídeo de hoje eu vou ensinar a personalizar o teclado Samsung de uma forma bem resumida lembrando que já tem um vídeo aqui no canal super completo eu vou deixar o link na descrição desse vídeo para vocês. Mas antes, não esqueça de deixar o like para fortalecer o canal, compartilhe, se possível, para ajudar outras pessoas. E se você ainda não for inscrito, inscreva-se porque ainda vem muita novidade por aí. Sem blá blá blá, bora lá! One, two, three, let's go. Nós vamos precisar de um aplicativo chamado Goodlock que só serve para Samsung e não é para qualquer Samsung. Se você tiver alguma dúvida se o seu é compatível ou não, tem uma playlist aqui no canal chamada Good Lock/Fine Lock. Lá você vai encontrar vídeos ensinando a baixar o Good Lock e o Fine Lock, caso o seu celular não seja compatível com o Good Lock. e também tem vídeo ensinando a usar vários módulos do Good Lock. Eu vou deixar o link da playlist na descrição desse vídeo para vocês. O módulo de hoje vai ser o Keys Café. Eu vou vir aqui em Install Your Own Keyboard, a segunda opção, e aqui já tem vários tecladinhos criados por mim. Para criar um novo, você vai rolar aqui, vai vir no mais e cada círculo desse vai servir para personalizar uma parte do teclado. Eu vou começar com o fundo o background do teclado, então eu vou clicar aqui e vou na minha galeria buscar a foto que eu vou usar no fundo. Eu vou usar esse wallpaper como background do teclado. Eu vou usar essa foto no fundo porque eu adorei esse teclado quando eu fiz a personalização da sereia fofa e nesse círculo eu vou colocar uma cor aqui na barrinha. então vou clicar aqui e vou escolher uma cor. Eu quero. Quase um roxo, ou um roxo até. Eu vou deixar assim, um pouquinho mais claro, eu acho que esse aqui tá bom. É A47, 1D, 1. E ok. Eu acho que tá bom, mas vocês podem mudar ele aí de vocês. E como eu troquei aqui para um roxinho, eu vou trocar os ícones aqui de cima, vou colocar branco. Então, ó, branco aqui, para ficar uh, mais visível. Para trocar, o fundo das teclas, eu vou clicar nesse círculo e eu posso escolher colocar uma cor ou uma imagem. Eu vou clicar em imagem e vou buscar essa imagem na minha galeria. Eu vou usar essa imagem com fundo transparente para as teclas. Porém, não é necessário que você use imagens com fundo transparente, é porque eu quero fazer uma coisinha diferente. Prontinho! E assim vão ficar as minhas teclas, tá? Até combinando com a barra. Gostei. E as letras estão pretas, o que eu vou fazer, vou clicar aqui nesse círculo e vou escolher branco. Agora eu quero trocar o fundo dessas outras teclas aqui. Então eu vou clicar nesse círculo e vou escolher imagem. Eu vou usar essa imagem para as outras teclas também com fundo transparente. E assim vai ficar o fundo das teclas laterais. E aí quando eu digito, eu gosto que suba uma imagem. Para eu colocar essa imagem de fundo de tecla da tecla que eu estou pressionando, eu vou clicar nesse círculo aqui e vou escolher imagem. Eu vou usar essa concha com a pérola dentro, que também tem fundo transparente. E assim vai ficar o fundo da minha tecla quando eu pressionar. Você tem a opção de mudar a cor dessa letra. É só você vir aqui, nesse círculo, e escolher uma cor. Vou colocar aqui um lilásinho. Você também tem a opção de trocar a cor dos símbolos dessas teclas laterais. Então, eu vou clicar nesse círculo e vou escolher esse roxinho também. Agora o meu teclado está parcialmente pronto. Porém, se você utiliza o seu telefone no modo claro e no modo escuro, você vai precisar personalizar o seu teclado nos dois modos. Eu personalizei no modo claro. Para mudar para o modo escuro, você vem aqui no solzinho. Vai virar uma lua e você personaliza no modo escuro se você usa só o modo escuro, personaliza só no modo escuro, só no modo claro, personaliza só no modo claro. se você tem o hábito de trocar, personaliza nos dois modos senão quando você trocar vai ficar preto o seu teclado. Eu vou deixar só no claro mesmo para agilizar esse vídeo. então tudo pronto vou ver aqui na teclinha de download e vou dar um nome. Para esse teclado, tá vendo esse meu aqui do moranguinho, que gracinha? Fiz usando esse método. Vou dar OK, vou selecionar o teclado e vou clicar aqui para testar. Olha como tá lindo. Olha. Tá vendo que quando eu pressiono uma tecla sobe aquela conchinha e a letra roxa. E aqui tem as teclinhas diferenciadas. Tá? E ele também tem som e tem efeito. Como você vai botar o som e o efeito? Você vai descer aqui. Aqui tem efeito e você pode escolher um desses. Nessa primeira opção você vai escolher a cor do efeito do teclado. Então, tá vendo? Esse aqui parece uma tinta. Isso, quando você teclar vai aparecer no teclado. Eu gosto mais discreto, vou deixar esse aqui que é tipo fogos. Aqui embaixo você vai escolher a cor do efeito da tecla. Eu estou usando umas patinhas aqui tá ele muda de cor e eu não sei se vocês conseguem reparar os fogos atrás, que é o efeito do teclado. Eu vou deixar as minhas patinhas. Como eu coloquei essas patinhas? Eu venho aqui e eu tenho outras opções. Eu posso escolher uma imagem da minha galeria, um sticker. Que você pode baixar na loja da Samsung. E tem essas outras. Essa aqui é uma imagem que eu coloquei, e tem essas outras opções. Eu vou manter a patinha da. Se você quiser escolher cor, você vem aqui e escolhe um grupo de cor já pré-definido, ou clica no lápisinho e escolhe a sua própria cor. Tá? Eu vou cancelar aqui. Descendo aqui, você tem ah, o efeito de movimento da tecla. Ele tá fazendo assim. Aqui ele já vem para cá. Aqui já aparece como você apertando a tecla. E aí, você vai escolher o seu. Vou deixar esse. Feito isso, você vai vir aqui em Sound e vai escolher o som da tecla. O som que o seu teclado vai fazer quando você digitar. Tem esse retrô que eu gosto bastante. Vou aumentar aqui. Então, você escolhe o seu, vou manter o retrô. E o meu teclado está pronto, vou experimentar. Conseguem ouvir o som? E o efeito bem discreto. E aí você vai perguntar: mas como você conseguiu deixar as teclas dos números diferentes das teclas das letras? Isso eu vou ensinar para vocês em um outro vídeo, porque esse vídeo aqui vai ficar muito grande e faz parte de uma outra opção do Kiss Café. Se você quiser trocar por outro teclado personalizado, é só você criar um e selecionar, ele troca automaticamente. Se você não quiser mais usar esse módulo, é só você voltar aqui e vir aqui e desabilitar, e o seu teclado volta ao normal. Hoje eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado desse teclado maravilhoso. Não esqueçam de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo e inscrever-se no canal se você ainda não for inscrito. E como sempre, aguardo todos vocês no próximo vídeo. Bye bye!